Começar a falar do Bahia, porque o jejum de gols continua, né? E de triunfos também, né? Pois é, já são sete jogos que o Bahia não ganha, a gente vai falar disso daqui a pouquinho. Ontem foi o quarto jogo seguido, né, sem marcar. O torcedor, com certeza, esperava que o Bahia vencesse o Chapecoense, time que tá mal nesse campeonato, não conseguiu engrenar, jogava em casa, né, e ainda assim o Bahia teve uma certa dificuldade, criou alguns lances, isso é bem verdade. Foi um jogo relativamente aberto, apesar de não ter tido tantas chances de gol assim. Mas vamos ver como é que foi esse resumo aí, ó. São só três pontinhos nas últimas cinco rodadas pro Bahia, Ricardo. Apita, Deilson Freitas. Camilo na bola, pé direito, batendo, Douglas. Voou bonito, espalma, coloca para escanteio. Luca agora caindo aqui pelo lado direito, busca espaço, pé direito, coloca essa bola na área. Arthur de cabeça. Tava livre, livre o Arthur. Everaldo faz o corte, trouxe para o pé esquerdo, bateu, colocado. Cobrança do Camilo, saiu Douglas, a bola ainda na pequena área, foi para o chão. E aí o árbitro, o Deilson não apontou nada, a Chape sai comemorando o gol. O Bahia reclama de uma falta no Douglas. Ele não fez apontamento nenhum, por isso eu nem fui na narração do gol, né? Porque ficou muito claro a falta em cima do goleiro do Bahia. Claro, e por que ele não usa o apito que ele tem para apitar a falta? Tá analisando o vídeo o Deilson Freitas. Como é um lance interpretativo, por isso ele foi orientado. Confirmada a falta a partir da participação do árbitro de vídeo. 0-0, Chapecoense Bahia. É o Moisés, ele na bola, bateu por baixo, Diego! Cobrança firme e segura do Moisés. Do Douglas, que já faz a reposição. Que reposição do Douglas! Tem a chance de fazer o passe pelo meio. A chegada, saiu Diego! Que reposição do Douglas para o Arthur. E o Diego foi preciso, se arriscou ali na disputa com o Luca. Tenta o passe por baixo, Gilberto faz a parede, escora, quem encosta. Chegou na dividida ali o Márcio Araújo, a dividida pelo meio, essa bola tocou ali no braço do gol. Olha o gol, olha o gol! Apareceu Márcio Araújo para tirar. Olha a chegada do Bahia, o chute por baixo, Diego! Uma bronca na marcação, porque o Gregory chegou, bateu colocado. Termina na Arena Condá. 0 para a Chapecoense, 0 para o Bahia. Fase negativa essa, hein? Fase negativa, né? E a gente tem falado dessa falta de gols, né? E aí a gente tem que colocar as coisas no papel também. Tem alternativa do Fernandão no banco, Gilberto lá na frente. Mas ontem, além do Luca e do Arthur, o Roger não tinha muito o que fazer. Arthur Kaique estava suspenso, né? Tinha sido expulso no outro jogo. O Iago e o Rogério já estão no departamento médico há um bom tempo. O Rogério, inclusive, vai passar por cirurgia no ombro. O Elber também está machucado, também não foi opção para ontem, não estava relacionado. Marco Antônio, desde que voltou de lesão, ainda não conseguiu encaixar muito bem. Tanto que o Cleiton acabou entrando no jogo, o Cleiton que não jogava já há algum tempo, já está com um contrato para terminar. O próprio Chapecoense tem interesse, ele pertence ao Atlético Mineiro. Não sei se o Bahia vai renovar, não tem feito, pelo menos não tem transparecido isso, né? Não tem dado a impressão de que pretende continuar com o jogador no elenco. Então é um problema que o Roger está tendo que resolver, está tendo que trabalhar essa questão da falta de opções de ataque, pelo menos nesses últimos jogos. E o que é que ele falou sobre essa fase, hein, Gustavo? Então, ele fez uma análise, né, sobre o resultado de ontem, sobre esses jogos sem vencer. Ele acha que é relativamente natural e ele vai explicar o porquê. O Campeonato Brasileiro tem 38 rodadas, né? A gente, essa consciência, a gente não imagina que você vai fazer um campeonato regular do começo ao fim. Haverá momentos que você vai oscilar e esse é um desses momentos. Né? Tirar pontos fora, a gente não pode qualificar como um mau resultado. Né? Empatar fora é um bom resultado, mas mediante ao quinto jogo sem a vitória, aí sim ele se torna um fato um pouco maior. Porém, hoje a gente produziu para vencer. Né? Na minha opinião, a gente deixou dois pontos importantes, né? pela produção do time, a gente poderia ter o resultado de vitória. Né? Como eu disse, né? Pelo contexto, foi um resultado que poderia ser diferente, mas pelo ponto fora de casa, essa é importante pontuar.
Tá aí, reconhecendo que não fez um bom jogo e valorizando esse ponto conquistado. Vou pedir a classificação aqui na tela para a gente falar que o Bahia é o 11º colocado com 16 pontos. À frente de Grêmio, Ceará, Fortaleza, Vasco e Cruzeiro. Na zona, Fluminense, Chapecoense, CSA e Avaí. Os 6 primeiros são Santos, Palmeiras, Flamengo, Atlético Mineiro, São Paulo e Internacional. Destaque para o Santos, que assumiu a liderança no lugar do Palmeiras.